hábito, que nos é imprescindível para viver, contraditoriamente embota o fio das lâminas da vida e da arte. A própria arte já é, ela mesma, uma ruptura com o hábito, uma linguagem contundente que nos aguça a capacidade de perceber e sentir. Ciron Franco, uma pintura ora sarcástica, ora poética, ora alegórica. Mútua transformação de seres em pinturas e de pinturas em seres. Reinventando a imagem do mundo, linguagem de sonho, mesmo quando denuncia e protesta. Eu, com 9 anos, eu já sentia que era aquilo que eu queria. Eu gostava do cheiro da tinta. E eu sempre quis trabalhar com uma coisa que é absolutamente universal, que é a paixão humana, a liberdade, a forma de expressar, da poesia, do lúdico, da invenção. Thank you.
Eu invento um mundo muito particular e começo a inventar e começo a produzir. Muitas vezes eu acordo crente que vou pintar um determinado trabalho e chego no ateliê, o trabalho que me chama para me terminar é outro. A pintura, ela de repente se autodetermina e eu não seguro e acontece as coisas mais interessantes. Monumento às Nações Indígenas, periferia de Goiânia, a criatividade e riqueza cultural do índio brasileiro. Ciron desce as fontes imemoriais que alimentam sua imaginação e arte.